Vamos lá, meu irmão, tirar a fogueirinha, a lenha para fazer a fogueirinha de Santo Antônio. Tu lembra tu quando nós morávamos lá no sítio, tu era solteira, era tu e Dé tirando as coisas nós carregando? Era, as fogueiras eram maiores Era, tempo, né? verdade. Mas que fazer uma fogueirinha de Santo Antônio é bonita, Tony. Bonito, importante é fazer o foguinho É. para Deus nos iluminar. Isso é. A vida. Ô, Tom, é todo mundo que faz fogueira de Santo Antônio ou só que tem gente com o nome de Santo Antônio? Tradição é só a pessoa que tem o nome Santo Antônio, né? pelo nome de Antônio. Eita! Olha lá mesmo, cuidado nas canelas finas, viu? Antônio Vitorino Da Silva. Florito Aham, tem que ter a fogueirinha, né? para receber. É. Mas a fogueira que é mais grande do que o povo faz é a de São João, né? São Pedro não é tão grande, não. Olha, é uma daquele negócio, Duda. Melancia. Das melancia. É? Olha lá, é melancia, Dudu. Diga que não quer não, vai lá. Vai lá, Bruno, diga que não quer não. Era pra tu ter calçado um tênis, Tony. Eu filmo, vai lá. Deixa eu ver aqui aonde. Vou lá. É um das melancias. Vai querer o pai? Vou lá até atender o homem. Você vai vir atender um. Depois nós a gente tira a lenha da fogueira. Não, a gente passou ali no caminho aquele que vem melancia tava lá. Vamos, deixa eu ver o que é aqui. Vamos, meu irmão, bora. Bora todo mundo, bora. Aqui a boca é essa, filho. É desse jeito. É fácil para aprender. Meu irmão, tem que entrar no mato para tirar a lenha da fogueira. Você aí não vai tirar a lenha do futuro, não. Agora entra. Tem que estar no mato, meu irmão. Você tem que ser de a rocha. Preservar a natureza. Sim, mas você quer a fogueirinha grande. E aí, Paulo? Bota aí, depois nós pega. Depois pega ali, pode deixar, não? A mãozinha tem que acostumar aqui. Não é? Coisa do céu, então, olha como é que faz. Assim, ó. Limpa a madeira para não ficar os galhos, para se furar. Assim, ó. Depois essa cega. Olha como ela cortou. Vendo aqui? Ó, meu sobrinho Bruno ali, veio pegar uma foicinha, né? Cadê a foice? Não sei. Mas, menina, ó, assim, palma, ó. Tá bonita essa palma, beijo de Deus, né, Tony? Tu roçou, não foi? Fez bom. Você, não, chefe. Deixa eu ver. Olha aí, ó. Não é bonito? Sim, meu irmão. Faz uma fogueirinha de origem. Pra que Santo Antônio se também, com a fogueirinha que você fez. Oi? Poxa, aqui roça é meu mundo de cor limpa. Isso é um dragão. Acaba quem vê assim não acredita que ele faz tudo isso que ele faz. Ah, meu filho. Tu mesmo é sabido, valente, inteligente. Roça lá de mato que eu limpo sozinho aqui, broco, roço. Tem que ser de rocha mesmo. É um dragão puro, viu? Vamos falar em dragão já, né? Já. Olha, aí é tudo puro. É. Só não é Ô, brito. Tom, aí, lembrei de Naldo agora. Vistões. Não, brito não, brito não. É, Vistões. Quando nós falávamos vir pra cá, pra roça, eu disse, ô, Naldo, vai pra casa, Tom, pra tu ajudar a semear, plantar com o tempo de inverno. Ele disse, 3 eu estudei. Era preguiçoso, meu Deus do céu. Ele era preguiçoso pra roça, misericórdia. Não tem mais preguiçoso que ele, não. Ah, não, se aposentou, então aposenta. É, mas porque... É, pra pensar direitinho. Quer dizer, estava mais tempo aqui, mesmo que não esteja direto na roça. Tirar a lenha, que eu vou carregar depois. Vai tirar a lenha. Tem que levar a lenha, Bruno. Tem. Eita, tempinho, mas naquele tempo era bom, era uma farra. Era nós tirando lenha de longe, carregando ali nós para fazer a fogueirinha. Era muito bom naquele tempo. Você não é melhor ajudar em vez de ficar filmando, não? Tá bom. Não. Já tá bom, já chega. Se é pra gente, não é pra cavalo não. Pronto, vamos embora. Não dá mais não? Não, chega mais. Eu quero uma fogueirona de Santo Antônio. Eu também Quer quero. fogueira? Ah, mas aqui, ó. Não, vai, depois leva. Pronto. Eu tenho que pegar mais, né, depois. Venha Bora, pegar Bruno, chega, depois. Bruno, chega. Pode Bruno. vir pegar tudo só, se quiser. Não, leva o seu agora. Já carreguei um bocado. Vamos lá, Bruno Brito. Tô filmando. Fica muito bom. Sério? Tá morrendo? Vai devagar. Tá com... Não Tá dê. pesando. Não é que eu vou esperando. Bora, Bruno Brito. A velhinha do roçado. Agora não tem mais gatinho.
eu botei. Ai. Olha como é cansa. Como cansa trabalhar, ser agricultor da roça. Ai, tu nunca vi fazendo uma fogueira, não? Já viu? Pode ver, fazendo como é bonzinho. Tá, pé. Nós chamamos nome. Estamos terminando de fazer a fogueira de Santo Estamos, Antônio. eu Estamos. estou Eu estou filmando e você está terminando. Estamos é muita gente, né? Estamos. Estamos, bora. Estamos. Vamos. Estamos é muita gente. Estamos terminando a fogueirinha de Santo Antônio, irmão. Não diga que eu não estou, não, que eu estou ajudando. Eu fui buscar a lenha na roça, mas você. Então. E vai tirar outra de São João, Antônio? Aqui perto não tem não, viu? Mas tem aqui a madeira. Ai. É seco, né? Pega Aí depois vai ter que tirar uns pauzinhos secos, né? Pra botar aqui na boquinha da fogueira. Pra pegar, é. Dedé era caprichoso. Quando ele fazia a fogueirinha, já ia logo procurar os pauzinhos, já deixava tudo partido e na hora só era acender. Eu vou nascer em que mês? Eu? Eu vou. Novembro, dia 21 de novembro. O Tão vai fazer aniversário agora, não vai? É dia 16 ou que é isso, Tony? Eu vai ser agora, dia 15. Aí, Eu, dia 15. tá vendo aí? João é dia 23, né? Parece das fogueiras. E eu fiz mês passado. Quanto? 22? 34. Eita, Bruno, véi! Pra cuidar Pode daí. ficar tranquilo. Cuidado. Quer Jurema, meu filho. Famosa Jurema Preta. É a Jurema preta falada, viu? É mais famosa. Essa Jurema aí é o rim de pegar fogo. Diga se não é, meu irmão. Mas Quando pega também. Isso é, mas pra pegar aí você vai ter que procurar mato seco, pau seco. Ficou boazinha, meu irmão. Eu pensei que ia ficar mais pequena, vê se. é base, experiência no trabalho. Experiência, culpado. Então nós estamos. Nós não. Nossa. Nós não é no plural. Exatamente, mas eu estou aqui. Eu estou dando ajuda a vocês. Fui buscar lenha. Dando aula de português. É. No singular, né? No plural, não. Não diga nada. Mas ficou bonitinha a fogueira. Fazendo e dando aula. Aí mais Pra tarde. não ficar. Aí quando for à noite, vamos gravar. Tu acendendo a fogueirinha. Aí pronto, encerra um vídeo. Acerta mais ou menos, não é? Ó, já fica Cuidado. mais ou menos. Já na hora, né? Mas ficou lindo, não ficou, Bruno? Tu sabia como fazer uma dessa? Ah, se eu tivesse que fazer, eu fazia. Já aprendeu, né? É fácil, não tem que fazer não. Agora, experiência, eu É. Se virar, né? Se você é obrigado a fazer uma coisa, você se vira. Mas é fácil de fazer. tem segredo. Não. Eu ia demorar mais tempo, mas eu ia fazer. E é nada, Bruno, é rapidinho. Tira a madeirinha. Ah, isso Tira a é. madeirinha nas costas, com os pirrinhos furando a O bom é carregar a madeirinha nas costas. É. E é, Bruno, emoção, gostou desse eu te fazer na fogueirinha? Tu nunca tinha visto, né? Puro. Nunca tinha visto? Não, assim não. Foi bom, né? Olha, assim, Aí, mas- é que eu senti na pele, Bruno. O título do programa. Aí quando for mais tarde, eu volto emocionando, acender na fogueira. Realidade muito crua. Ó, gente, voltei, já são 7 horas da noite. E o meu irmão ó, está aí acendendo a fogueira, como vocês estão vendo. Que bonitinho, que emoção, gente. A fogueira de Santo Antônio, porque meu irmão, o nome dele é Antônio, então tem que ter a fogueirinha em Santo Antônio. E aí, Bruno Brito? Tudo bem? Tudo bom? Tudo bom. Tudo bom, né? Tudo bom de ficar bom, né? Mais ou menos. Tava melhor se meu irmão, nosso irmão tivesse vivo, mas Deus não quis, né? Deus quis levar ele, chegou o dia dele. E era para estar aqui com a gente. Mas é a vida, né? E aí, minha irmã Lune? Tá aí, né? Mais ou menos, estamos levando. É. Esse é o fogo. Que fogueira mais bonita nesse Mandaram mundo. um para a menina. Cadê a Xaninho para ver a fogueira? Ah, tá, que ele vai ficar aqui Ele já perto. correu com mais. Esse aqui no instante pega. Cadê a Xaninho? Não tira não, tô tira. Ó, a lua, Batista. Pega, tira para não queimar. É o gatinho, ele saiu. Ah, tem mesmo mundo. Sei, mas laxada lá Eu bato. acabou já. Isso? Galega encrenqueira. Essa galega é encrenqueira. Se eu pegar tu machucando eles. Cadê o banquinho? Bota esse banquinho aí, ó. Botar quem? Banquinho assim, Ah, o banquinho sim, né? tá ali. É. Cachorro para morrer, não.
Ah, meu pai do céu, minha irmã. Oh, eu gosto de gravar vídeo, porque esse momento de hoje vai puxar, a gente nunca, não acho que nunca mais vai acontecer esse momento. Assim, se tu com o Bruno aqui todo, não tem condições. Você vai para São Paulo, jovem. Ai, não sei nada, não sei se você vai morar aqui, ó. Eu gosto de gravar momentos assim, porque uma coisa fica guardada, não vi? Uma lembrança. Aí tem que guardar, eu sei, meu amigo, mas esse momento aqui nunca mais vai acontecer. Todo mundo aqui não vai estar. Tenho certeza absoluta. É, Deus queira, né? Aí se Deus quiser, a gente vai para no São João, convencer mames para ver se ela vem. Vem cá, Vitor. Ah, tu, chega. Passa pra cá. Ô, fogueira bonita. Cadê meus filhotes que não estão aqui? Que fogueirinha muito da bonita. Já aceito, vai se jogar. Eu não aguento. Aqui está muito frio. Aqui está muito frio. família tem que... É tradição. Tem muito. E aí, mas vai dizer o quê? Aquela lá mesmo é o fogo lá. É de onde foi aquele cabo que tava aqui? Tem um Antônio lá. Sei lá, é Marcos Antônio. Ô, Antônio, escute. Só eu dizer uma coisa aqui, da nossa fogueirinha de Santo Antônio, algumas palavrinhas. Vamos pra cá. Quer dizer, é o seguinte, isso aqui, nós temos que agradecer a Deus por estar vivo em paz aqui, né? Diante dessa pandemia aí, que está matando muita gente. E é uma fogueirinha tradicional. Meu nome é Antônio, todo mundo faz isso desde que eu me entendo de gente. E assim mesmo, né? Vamos em frente, com a graça de Deus, né? Já está, amiga, se vocês gostaram do vídeo de hoje, eu e meu irmão fizemos a fogueira, né? Se vocês gostaram, que você escuta, comenta, que deixa o joinha para me ajudar. E você que ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva, curta, comente e ative o sininho para quando tiver vídeo novo no canal e eu estou mandando a notificação para você. Tchau, tchau, até a próxima. Vai lá, meu irmão.